Olá meu povo, vou estar trazendo para vocês dessa vez um unboxing da Dafit. Foi uma compra realizada no dia 20/3 de 2021 e chegou hoje no dia 14/4 de 2021. Foram realizada a compra de 2 camisas da Mr. Kit. Cada uma camisa saiu no valor de R$ 34,99. Não paguei o frete, que achei ótimo, até porque moro no norte, geralmente o frete para cá costuma ser um pouco salgado. E a seguir vou estar mostrando detalhes para vocês. A entrega demorou cerca de 25 dias, totalizando hoje. From the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. Hey, you made me a believer, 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 believer. Percebam também que a camisa ela vem em ótima embalagem, muito bem embalada. A loja realmente está de parabéns. E a camisa realmente ela é 100% algodão original. Aqui você pode ver a camisa por inteira. Ela realmente é muito bonita, muito elegante e sofisticada. Aqui você pode notar o brasão dela é impresso. E mais à frente a etiqueta dela, a Dafit, que ela é vendida exclusivamente pela Dafit. E aqui está a nossa segunda camisa. Perceba bem por alto cada detalhe nela. Ela é 100% algodão também. Ela é no tamanho P. Aqui está a etiqueta da Mr. Kit junto com a Dafit. Já o brasão dessa, ele é bordado, muito bem bordado. Perceba bem cada detalhe, o acabamento perfeito. Se liga no zoom e no acabamento. Então é isso, pessoal. Obrigado por me assistir até aqui. Deixa o like, me siga nas redes sociais e até a próxima. From the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the.